Pessoal, tudo bem? Gente, eu vou mostrar aqui para vocês a carne que nós vamos fazer. Hoje é sábado, eu vou temperar a carne pro almoço do Dia dos Pais. Vai ser um largato recheado com bacon, com cenoura e batata. Aí vou fazer ele na panela de pressão. Se a carne ficar com tempero melhor, eu vou temperar ela hoje no sábado e fazer amanhã no domingo. Também já fiz o pudim, pessoal, já tá no forno assando, que é a sobremesa preferida do Rafa. Então amanhã, como é o dia do papai, vamos agradar o papai, Rafa. Vou mostrar aqui para vocês como que eu vou fazer essa marinada da carne. O Rafa comprou esse pedaço aqui de carne e bacon. Vou preparar aqui agora, deixar ele marinando, que amanhã ele vai estar maravilhoso. Vou colocar esse amaciante de carne, vinagre, tempero caseiro, molho shoyu e molho inglês para entrar o tempero. O açougueiro, ele já fez aqui o corte, ó. Como o Rafa falou que era para rechear, o açougueiro já fez o corte. Isso facilita bastante. Vou fatiar o bacon. Eu vou fatiar a cenoura. Agora eu vou só colocando aqui mesmo, recheando ele. Dois dentes de alho também aqui dentro. E cebola. Ficou bem recheado. Tá bem recheado ele. Vou colocar vinagre de limão. Colocar bastante tempero caseiro. Tempero, pessoal, tem aproximadamente uma colher bem cheia de sopa. Vou colocar aqui molho shoyu. Amaciante de carne. Vou passar o plástico filme, deixar na geladeira. Na parte da manhã eu vou retirar para ficar em temperatura ambiente, porque eu vou fazer na panela de pressão. Aí eu retiro e deixo na temperatura ambiente e vou fazer na panela de pressão. Aí vai ficar até amanhã nessa marinada aqui. Vou gravar para vocês mostrando passo a passo para fazer a carne na panela de pressão. Vou fazer um almoço bem simples, mas gostoso aqui pro Dia dos Pais. Esse ano eu resolvi ficar aqui em casa, minha enteada vai vir. Aí vamos passar aqui em família. E no próximo domingo eu vou lá e visito o meu pai. Amanhã eu volto aqui para mostrar para vocês o resultado da carne. Gente, tudo bem? Iniciando mais um vídeo aqui para o canal. Eu sou a Lu Monteiro. Seja bem-vindo aqui no meu canal. Hoje é domingo, Dia dos Pais. Vou fazer um almoço bem gostoso e vou compartilhar com vocês. Ontem à noite eu deixei a carne marinando no tempero. Como eu mostrei para vocês aí, a carne já estava no tempero. Agora eu vou selar essa carne na panela de pressão e colocar para cozinhar. E vou mostrar para vocês um pouquinho do nosso domingo. Espero que vocês gostem demais desse vídeo aqui do canal. Já vou colocar para aquecer aqui a panela de pressão. Aqui está a carne recheada. Ficou marinando a noite inteira no tempero. Aí eu vou selar ela para ela ficar bem moreninha para depois colocar água. Eu vou colocar um pouco de banha para selar a carne. Eu não vou colocar o caldo agora.
agora. Deixa pra colocar o caldo na hora que for cozinhar. Senão a carne vai demorar pra selar. Ela vai começar a cozinhar antes de selar. E reservei o caldo. Eu vou colocar água para aquecer, para não dar aquele choque térmico na carne. Está aqui selando. Vou tirar o pudim da geladeira para desenformar ele, que ontem à noite eu fiz pudim também. É a sobremesa preferida do Rafa. E minha também. Enquanto isso, eu vou preparar o arroz. Vou deixar ele pré-cozido. Cheirinho tá bom já. Tá com um cheiro maravilhoso. A carne tá linda, gente. Vou deixar ela selar bem. Já estou fazendo o arroz. A carne já selou dos dois lados. Vou colocar a cebola. E adicionar água. Vou deixar a cebola só dourar um pouquinho e vou adicionar água. Agora eu vou adicionar o caldo da carne. E água quente. Essa quantidade tá bom. Vou tampar e deixar 30 minutos na pressão. Já coloquei batata para cozinhar, batata e cenoura. Vou fazer uma maionese. O arroz já está pré-cozido e a carne está cozinhando. Piquei também, gente. Já piquei a batata que eu vou colocar na carne. Piquei ela meia lua. Cebolinha para colocar na maionese na carne. Bacon em cubinhos para colocar na maionese. O pudim ainda não desenformei, vou desenformar ele daqui a pouco. A cenoura e a batata já cozinhou. Vou colocar aqui. Porque vou cozinhar ovo de codorna. Minutos, a carne ainda não está boa, tem bastante caldo. Vou colocar ela para cozinhar por mais 15 minutos. Já fiz suco de maracujá, agora eu lavei o liquidificador. Vou fazer tutu. Vou bater um feijão vermelho para fazer o tutu. Eu aprendi com a minha mãe a sempre colocar, quando for fazer tutu, colocar cebola e bater junto. Vou colocar um pouquinho de farinha de mandioca, feijão vermelho, meia cebola, um pouco de farinha de mandioca e vou adicionar água e vou bater. Já bati o feijão, ele fica bem grossinho, o Rafa gosta dele mais grossinho, então deixei mais grossinho, agora é só refogar. Coloquei água para esquentar que eu vou fazer o macarrão. Já desliguei a carne, vou olhar ela novamente e vou adicionar as batatas para cozinhar. Enquanto isso, eu já vou colocar a segunda água no arroz, esperar o tutu e fazer macarrão. Ah, tem que descascar também o codorna. Ai, gente, a hora passa tão rápido assim, ó, porque tá quase na hora do... Tá. Dia de domingo é dia de almoçar mais tarde, né? Mas não precisa de ser janta. Então, eu vou agilizar aqui, senão vai sair o jantar. Já são 12h35. Ah, vou fritar o bacon. Tem que fritar o bacon pra colocar na maionese. Fica muito gostoso o bacon na maionese. Vou fritar ele. Já desliguei a carne, vou colocar as batatas. Não vou colocar tempero nas batatas, ela vai pegar o gosto da carne. Mais 5 minutinhos vai estar pronto. Vou deixar as batatas cozinhando, vou colocar a segunda água no arroz, coloquei o macarrão para cozinhar e já fritei o bacon. Eu frito ele bem pequenininho assim para dar crocância na maionese.
Vou tampar a panela de pressão e deixar por uns 3 minutinhos para a batata cozinhar. E o bom é que vai reduzir o caldo da carne. Agora eu vou temperar o feijão. Minha mãe gosta de deixar o feijão por último. Eu não ligo para isso, não. Eu tempero, deixo ele engrossando o caldo. Eu vou temperar a maionese. O bacon tem que deixar ele esfriar, senão ele vai derreter a maionese toda. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down. I'll be getting loud, you can have it doubts, not what I'm about. Have your f***ing loud, it be raining now, I keep making sound. Go another round, bitch, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna f*** with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Eu gosto de fazer macarrão assim, com um pouquinho de molho. Hoje eu estou fazendo macarrão parafuso. Eu ia fazer espaguete, mas toda vez eu faço espaguete, resolvi fazer o parafuso. Já vou desligar para ele não cozinhar mais. Agora eu vou colocar a maionese nessa vasilha aqui e jogo o bacon por cima. Aqui é a maionese, o ovo de codorna. Finalizo com o bacon. E ficou assim a maionese. Fica muito gostosa essa combinação de maionese, ovo de codorna e bacon. Vou reservar ela aqui. Já vou deixar ela na mesa. Agora eu vou desenformar o pudim. Eu gosto de aquecer ele antes, um pouquinho, para ele soltar mais fácil. A calda antes derrete, aí solta mais fácil. Nossa, muita calda. Uau, ficou bem moreninho. O pudim ficou lindo, gente. Perfeito. Agora eu vou colocar ele novamente na geladeira. Depois do almoço, vamos servir. A carne já ficou pronta. Eu vou fatiar ela. As batatas estão cozidas. O arroz está prontinho. Macarrão. O tutu. E a maionese. Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one. Pessoal, tava muito gostoso o almoço, ó, ficou uma delícia, foi aprovado. Agora eu vou comer pudim. Partimos aqui alguns pedacinhos, vou colocar pudim. Limpei o fogão, lavei as louças, limpei a mesa, só falta o chão, depois eu finalizo o chão. Tudo limpei. Fogão limpo. Deixei as panelas porque sobrou comida, aí a gente janta essa comida aqui, né? Sobrou um pouquinho de comida, lavei as louças. Agora eu vou comer essa delícia aqui. Ficou muito bonito. Eu gosto do pudim assim, com alguns furinhos. Aí agora vamos
vamos ficar aqui comendo pudim, Rafa vai assistir jogo, eu e as crianças vamos assistir desenho, ficar aqui assistindo desenho. Oi pessoal, hoje é segunda-feira, não mostrei ontem mais pra vocês, como era domingo, ficamos aproveitando aqui em casa. E aí Rafa, como foi o almoço? Gostou? Foi ótimo. Gostou? Gostou? Foi pra ele o almoço. Foi paizão, né? Ele adorou o almoço, almoçamos ontem, comemos o pudim, tava tudo muito gostoso. E hoje é segunda-feira, vamos almoçar o resto de ontem, né? E sobre o arroz, feijão, um pouquinho só de macarrão. Estou fritando batata, daquelas batatas já congeladas. E aqui sobrou carne. A carne ficou muito gostosa, recheada. Sobrou essa quantidade aqui e vamos almoçar. Espero que vocês tenham gostado demais desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like. Até o próximo vídeo. Tchau!